Minha. Bora dar um rolê com o papai. Como é que a porta tá aberta? Melhor assim. Vamos logo, vamos. Antes que o chato do Merival descubra que a gente tá na área. O que é isso? Essa menina já provou pra todo mundo que é fértil feito coelho. É muito boa parideira. Já pensou se pegar a barriga do Bruno, hein? Tá preparado pra ser vovô, Naldo? Mas que pouca vergonha é essa aqui, Bruno? Hein? Mas que pouca vergonha é essa corda? Levanta essa cama, imediatamente, vamos. Pega sua roupa e vai se vestir lá na sala, enquanto eu tenho uma conversa definitiva com essa garota aqui. Ô, pai, eu tô... Me obedece, Bruno, senão você vai sentir o peso da minha mão. Vambora. Vai, Bruno, anda. Péssimo gosto, hein, Bruninho? Vamos, Bruno, vamos. Agora a gente vai conversar nós dois. Nós dois, agora a gente vai ao que interessa. Garota, eu vou acabar com a sua raça. Se você continuar se encontrando com meu filho... Isso é o que você pensa! Você pode até querer maltratar essa menina, mas pra fazer isso tem que passar por cima de mim. Sem esquecer que eu também tô aqui. Ainda bem que a minha avó apareceu, viu? Porque isso não vai ficar assim, não. Não vai, não vai mesmo. Teu pai não tem esse direito. Bota a tua roupinha e fica na tua, garoto. E nem pense em voltar pra aquele quarto. Eu não acredito que a senhora veio até aqui pra defender um absurdo desses. Mas o que é isso? Meu filho, pô, seu neto dormindo com essa garota aqui, pô, além de favelada, pobre, é mãe aos 15 anos. Mas não se esqueça que eu também era pobre. E tinha 13 anos quando eu parei você. Sim, mas a situação era outra. O que é isso? Outro contexto, outra situação. Agora tudo mudou. Mudou sim, Reginaldo, mas não do jeito que você tá pensando. O mundo não tem mais lugar pra gente preconceituosa como você. Acontece que as pessoas continuam se apaixonando uma pelas outras e os sentimentos não mudaram, não. Que paixão é essa? Que paixão que existe aqui? Não existe paixão nenhuma? O que existe aqui é sexo só? E eu não vou permitir que o meu filho fique se sarrando com essa... Chega, Reginaldo! Assim você vai acabar falando besteira. É isso mesmo. Eu acho que se meu neto tá gostando de Daiane... É meu filho! Bruno é meu filho. É menor. Tá sob minha responsabilidade. E eu não vou admitir que ele continue se encontrando com essa vagabunda assim. Eu já disse pra você não falar besteira. Eu vou separar esses dois de qualquer maneira. Nem que pra isso eu tenha que remover essa favela daqui. Daiane, por favor, nos dê licença um instante. Aproveita até seu quarto e coloque uma roupa. Olha, Daiane, ele não vai mudar o que eu sinto. Muito menos mandar em mim a vida toda, tá? Não acredito no que eu ouvi. Você tá me dizendo que não hesitaria em remover toda essa gente de suas casas só por um motivo pessoal seu, só pra evitar que seu filho namore uma pessoa daqui. Mas eu não ia sequer pensar. Eu mandava passar logo o trator por cima de tudo. Em primeiro lugar, por que esses muquifos aqui não podem ser chamados de casa? Você quer morar num buraco? Pra eles tanto faz, qualquer lugar serve. Em segundo lugar, porque graças à senhora, eu perdi as eleições aqui na Comunidade da Pedra. Essa gentalha daqui sequer votou em mim.